galera do canal Inspira Drone, aqui é o Marcos Seles. Pessoal, olha o que, a gente tem hoje aqui para testar aqui no canal. Um dronezinho show com muitas qualidades. Ele tem boa performance de voo, tem uma qualidade de câmera e se assemelha bastante a um drone da DJI. Eu tô falando do drone Rollstone HS720E. Dronezinho show de bola, galera, muito bacana. Então, vamos fazer hoje os testes de voo, de performance de voo, vamos testar a câmera, vamos saber se realmente ele é tudo isso que ele apresenta e como já foi falado. Então, galera, mais uma vez eu peço seu apoio, se inscreva aqui no canal se você não é inscrito, comentem, compartilhem, ajudem aqui o canal Inspira Drone a crescer cada vez mais e logo após a vinheta vamos ver todos os detalhes sobre esse drone modelo HS720E. Primeiro ligar o rádio. Pronto, rádio ligado. Vamos ligar o drone, é só apertar esse botãozinho que tá aqui na frente, ó. Só apertar ele uma vez só. Notem que quando você liga o drone, faz um bip no rádio. Isso significa que foi pareado o seu rádio com o drone. Então, uma vez feito isso, observem também se aqui na lateral do seu rádio, se o GPS está ligado, porque esse botão aqui, você liga e desliga o GPS. Então, é importante que vocês mantenham o GPS ligado, tá bom, galera? Então, agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos chamar o aplicativo. Acompanhe aqui na tela, tá? Eu vou colocar aqui, ó. Eu vou chamar o aplicativo. Ele já listou a rede aqui, ó. Rollstone EIS. E um número de série aqui. Eu vou conectar. Aliás, já está conectado, tá bom? O aplicativo é esse aqui, ó. Que eu vou mostrar para vocês. Ofélia Go, tá bom? É o nome do aplicativo. Ofélia Go, tá bom? E aí, galera, vamos clicar aqui em Enter Device, tá bom? Uma vez feito isso, ele vai te dar uma tela aqui de instruções, né? Se você não quiser que essa tela apareça mais, é só desmarcar aqui no cantinho esquerdo superior, tá? Eu vou fechar ela aqui. Notem que ele já pegou a imagem do drone, ó. Ele já pegou a imagem, vocês já estão vendo aqui, tá? Deixa eu preparar aqui porque a gente vai precisar, né, mostrar como é que é esse voo, tá? Então aqui tá tudo certo. O que que tá faltando aqui, galera? Ó, eu já tô com 10 satélites aqui, tá? Observem aqui na parte superior, 10 satélites. Tá tudo pronto, ele já pegou aqui o GPS, tá? Já tá tudo pronto. Falta a gente fazer o quê? Calibrar o drone, calibrar a bússola. Para calibrar a bússola, vocês fazem esse movimento com o drone, coloca os dois sticks na diagonal inferior direita, assim, ó, dessa forma. Ó, ele vai fazer um barulhinho, tá bom? E aí o que que vai acontecer? Ó, tá vendo essa cartinha aqui no aplicativo? Vocês apertem ela aqui, ele vai aparecer uma ilustração aqui dizendo que você tem que rotacionar o drone, tá? Então vocês levantem aqui 1,5 metros mais ou menos do solo, tá? E vai rodar ele aqui no sentido horário ou sentido anti-horário, tá bom? Ó, rodou, ele já mudou aqui no aplicativo, nariz pra cima, tá bom? E continuem rodando ele aqui, tá bom? Até encerrar a mensagem no aplicativo, como vocês viram aqui, tá? Então, pessoal, bastante simples o preparo. Ele diz que toda vez que você tem que ligar o drone, que é recomendável fazer a calibragem da bússola, tá bom? Então aqui tá tudo pronto. Como é que a gente decola esse drone, tá? Ele tem esse botãozinho aqui, ó. Deixa eu mostrar melhor aqui pra vocês. Ele tem esse botãozinho aqui, que é um cadeado. Quando você apertar ele, ele vai destravar os motores, vai começar a girar ali da partida, e aí sim a gente levanta ele com o stick aqui da esquerda. Vamos ver como é que é isso, galera? Então, até o momento aqui tudo certo, tá bom? Vou clicar aqui para destravar os motores. Motores destravados, agora a gente vai decolar ele.
Nossa, galera, olha só. Olha só, galera, prestem atenção nisso. Olha só como ele é estável, ó. Bastante estável o drone, cara, ó. Nossa, galera, olha isso. É o nosso primeiro voo, ó. Tá dando umas ventanias aqui no local e ele tá se mantendo aqui na posição dele, ó. Nossa, bem interessante, galera, ó. Ele não sai do lugar, tá travado. Tá travado, ó. Vocês podem observar aqui que oscila muito pouco, mas é por conta da função do vento, ó. Que show de bola isso aqui, galera, ó. Travado, travado, travado. Dronezinho HS720E do fabricante Rolling Stone. Vamos ver, galera, como é que é a performance de voo dele. Estabilizado, a gente já sabe que ele estabiliza, né? Agora a gente tem que ver como é que ele vai se comportar no alto, como é que vai ser as imagens para gravar as imagens dele. Então vamos fazer o seguinte, galera. Agora vocês vão acompanhar aqui na tela do aplicativo, tá bom? Ele tá aqui na velocidade mais lenta, tá? E para poder regular a velocidade dele, é nesse botão, é no botãozinho aqui, ó. Ó, deixa eu ver aqui. Acho que é esse botãozinho aqui que coloca ele mais rápido um pouco. Ó, não, aqui é a luz, né? Aqui é a luz. Agora deixa eu pressionar aqui. Ah, agora entrou a velocidade mais rápida. Olha só, galera, muito top, galera. Nossa, eu não esperava isso tudo não, cara. Um dronezinho de baixo custo, ó, repara, ó, uma coisa que eu tô vendo aqui. Quando ele faz a curva, ele vira meio que o corpo todo do drone, ó. Nossa, que show, que show, que show, ó. Tá vendo que ele vira? Olha as imagens, cara, meu Deus do céu, galera, ó. Ó, tá vendo que ele faz uma curva tipo avião, né, galera? A curva dele é tipo avião, né, ó. Vocês podem ver aqui. Ó, tá vendo só? E ele aqui, ó, não dá tanto tranco, ó. Ó, ele não tá dando tanto tranco quanto aqueles drones para iniciante, ó, SG-907. Olha só o quanto eu consigo de latência com esse drone, ó. Nossa senhora, muito bom, galera. Muito bom, muito bom. Olha só, eu consigo controlar ele, a lateral, ó. Eu consigo no SG 906, 907, no Pro, no Max, eu não consigo fazer isso. Olha só, eu tô girando aqui, ó. Ó, ele não tá dando tranco, ó. Sensacional, galera. Dronezinho barato, 280 dólares, galera. É um dos melhores drones para iniciante da categoria bom e barato, galera. Olha só isso. Olha só que interessante as imagens desse drone. Vamos ver o gimbal? Vamos ver o gimbal aqui como é que faz, ó. Deixa eu girar aqui a rodinha aqui dele. Deixa eu ver se é isso aqui mesmo. Calma aí. Aí, é aqui, é aqui. Nossa, calma aí, calma aí. Deixa eu ver se ele tem latência aqui, ó. Tem um pouquinho, pouquinha coisa. Ele não tem tanta latência para controle do gimbal, tá? Do stick, do gimbal, melhor dizendo. Ele não tem tanta latência. A latência dele é boa, sim, aqui nos sticks. Por quê? Eu consigo controlar. Olha só, tá vendo isso aqui, ó? Deixa eu girar aqui, ó. Tô girando o gimbal e eu percebo que ele não tem tanta latência, tanta suavidade, melhor dizendo, quando a questão é controle do gimbal, ó, tá vendo? Ele vai meio que de uma vez só, mas pô, tá sensacional isso aqui, cara. Uma vez que eu consigo controlar legal aqui os sticks, dá uma latência boa, ó. Deixa eu fazer uma órbita aqui, olha só, observem que eu vou fazer uma órbita aqui, ó, e aí eu vou tentar pegar aqui, ó. Deixa eu ver, olha só isso, galera, olha isso. Olha só como é que eu consigo fazer uma órbita aqui, ó, ó. Tá vendo aqui? Eu tô fazendo uma órbita aqui em volta aqui da turma, ó, que tá aqui embaixo treinando. Ó, mas ele estabiliza legal, ó. Ele tem uma certa sensibilidade aqui nos sticks, ó. Olha só, galera. Nos outros drones que a gente apresentou aqui, no SG-906, 907, isso aqui não era possível. Por quê? Porque ele não tinha sensibilidade nos sticks. E esse aqui, ó, eu tô vendo que ele já tem uma certa sensibilidade, ó. Ó, eu consigo fazer
um torno, sem estar tremendo muito, dá pra gente fazer um take legal, ó. Tá vendo? Deixa eu tentar de novo aqui, ó. É porque você tem que pegar o jeito aqui dele, né? É diferente um pouco, né? Olha só isso, galera, ó. Ó, eu consigo fazer um take aqui no entorno aqui da turma, tá vendo? Com suavidade, é lógico que, assim, né, galera, eu tô aqui gravando, tá tudo aqui de imediato, lógico, né, o primeiro voo, mas tudo isso aqui vocês têm que pegar o jeito com os sticks, ó, eu tô fazendo uma órbita aqui no entorno e ele responde bem, galera, ó, muito bacana, muito bacana. Vamos ver aqui agora outro detalhe, deixa eu ver se eu consigo levantar aqui o gimbal aqui um pouquinho, aí, ó. Vamos ver outro detalhe agora, eu quero fazer um teste de vídeo, tá, galera? Primeiramente, vamos abrir aqui as configurações, tá? Ele tá gravado aqui, ele tá configurado aqui para gravar em 4K, tá bom? Na verdade, aqui é a gravação de imagem, de foto, né? Acho que aqui é a gravação de foto, deixa eu ver aqui para vídeo. Ó, aqui eu tirei uma foto, aqui eu já iniciei a gravação, né? Deixa eu ver aqui. É que é o primeiro voo, ó, já iniciou. Vamos ver aqui se ele iniciou a gravação, ó, já iniciou a gravação, né? Deixa eu gravar aqui de novo, calma aí, que essa daí não valeu. Deixa eu só confirmar aqui, ele está gravando em 4K, tá bom? A 30 frames por segundo, tá? O que já é uma coisa bem interessante, tá, galera? Então eu vou iniciar as gravações aqui pra gente ver como é que é as imagens dele. Então fiquem agora, galera, com as imagens, tá bom? Eu vou estar passando as imagens aqui e a gente consegue ver a qualidade do vídeo. Pessoal, agora que vocês viram as imagens aqui de vídeo desse drone, vamos fazer umas fotos para a gente poder ver o grau de qualidade dessas fotos aqui, tá bom? Acompanha aí na tela. Se você ficou com alguma dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou estar respondendo o mais rápido possível. Ative o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação aqui no canal. Aguardem porque vem muito mais novidades sobre esse drone aqui no canal. E eu aguardo vocês aqui até o próximo vídeo aqui no canal Inspira Drone. Inspira Drone, inspirando novos pilotos. Valeu, pessoal!